Olá pessoal, aqui é o Diego da Costa mais uma vez e esse é o Administração em um Minuto aqui na sua TV 93. Hoje resolvi falar sobre os princípios da administração e aí nós temos uma fórmula simples para falar desses princípios: POC3, Planejamento, Organização, Comando, nós podemos chamar de liderança, Coordenação e Controle. Então, essa é a fórmula da administração. POC ao cubo. Não é legal? E você que está começando a estudar administração, precisa conhecer um pouco de cada ferramenta dessa. Então, nos próximos Administração em um Minuto, eu vou falar um pouquinho de cada uma delas. Então, lembrem: planejamento, organização, comando, coordenação e controle. Estas são as atividades fundamentais e indispensáveis para qualquer administrador. Tá legal? Então, fica aqui o meu abraço a todos. E muito obrigado a você pela audiência e até o próximo Administração em um Minuto. Valeu!